problema tão grande, mas é isso aí. Saiu do lugar dele, da terra dele, foi para outro lugar. Passou pelo deserto. Quando chega no outro lado, tem abundância. Será que o mesmo Deus que ele estava servindo não podia dar o projeto na mão dele lá no Egito? Podia ou não podia? Podia. Porque Deus é, faz como ele quer. Aleluia. O mesmo Deus que tirou ele de lá poderia colocar na mão dele lá mesmo. Meu Deus. Passou por aquele deserto todinho. E ele ainda disse assim, não, ele não sabe me dar. A gente diz a mesma coisa, qualquer um diz. A gente não é digno. Mas a determinação é dele. É ele que quer. Eu olho para a irmã, Júlia, eu agradeço a ela pela vida, a irmã dirigente da consagração. Observa o projeto que Deus tem na vida da irmã Aline. Oh, irmão, a gente vai levar ela na parada e eu fico preocupado em casa. Minha irmã, você não liga para ela, mas aqui ela já chegou. Ela sai daqui 9 horas, sai na carreira, pega o ônibus 9:30, o ônibus 9:20, 9:30 o ônibus está passando. Aqui em Guaraná, é uma rua de tecido, irmão. A gente tem que orar por ela, porque é preciso cada um de nós. Eu estou botando no modo geral. No modo geral. Que o nosso Deus conceda ela assim. E que cada um de nós tenha um amor no coração pela obra como ela tem. Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu já compartilhei com vocês um pouquinho da consagração lá na igreja. Hoje é sábado, dia 30 de dezembro. Então, eu acabei de chegar da consagração, hoje foi encerramento da consagração desse ano. Eu, juntamente com as irmãs da igreja, a gente fez um café da manhã para poder, né, encerrar, fechar com chave de ouro esse trabalho maravilhoso que Deus confiou, colocou na minha mão, né, gente? Vocês sabem que pela misericórdia de Deus, eu tô de frente a esse trabalho lá na igreja, já faz alguns anos já. Eu sou dirigente da consagração e foi bênção, o culto foi maravilhoso. Pude compartilhar um pouquinho com vocês, não compartilhei o culto todo, compartilhei um pouco, mostrei a mesa do café da manhã que ficou linda. Cada uma das irmãs levou uma coisa, levou café, levou bolacha, levou... Ficou incrível, chá, eu levei bolo, gente, foi incrível, incrível, incrível. Aí eu acabei de chegar, coloquei Leonardo pra dormir agora. E agora eu vou arrumar, gente, o meu cabelo. Vou aproveitar, vou arrumar meu cabelo. Depois que eu arrumar meu cabelo, vou ver se eu edito um vídeo pro canal. Vou atender uma cliente hoje também. E hoje no fim da tarde, tô querendo sair. Eu, Leonardo e minha irmã, a gente vai dar uma voltinha. Se eu for mesmo, eu compartilho com vocês nesse vídeo. Eu tô querendo ir na orla aqui de Piedade, né? Que é uma praia que tem aqui próximo onde eu resido. Tá com um letreiro de final de ano lindo lá, vai ter também um show de algumas coisas lá infantil. E eu tô querendo ir passear um pouco com o Leozinho e levar vocês conosco. E então eu vou gravar meu sábado pra vocês, eu espero que vocês gostem, tá bom? Deixa like aqui nesse vídeo que me ajuda muito, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e bora lá pra mais um vídeo. Eu estava sentadinha ali só fazendo a introdução pra vocês, gente. Agora eu vou rapidamente aproveitar que ele tá dormindo, arrumar logo o meu cabelo. Como eu falei vocês aí, eu tenho cliente pra atender hoje. Hoje eu não vou me preocupar com serviços de casa, porque tá a casa toda perfeita, toda limpinha. Vocês viram no vídeo anterior que eu organizei a casa. Inclusive, vou guardar essa roupinha dele aqui. Que tá limpa ontem, né? Foi o dia que eu fiz faxina aqui na casa pra hoje, né? Pra amanhã, que é final de ano. Tá tudo limpinho, então tá tudo assim no lugar, né? Tudo organizado. Só tá mesmo ali umas louças... que foi a louça que eu trouxe do café da manhã. Da igreja, tá na bolsa lá na cozinha. Depois eu lavo. Primeiro eu vou arrumar meu cabelo. Vou colocar o espelho aqui no terraço. Vou pegar minha bolsa, vou fazer logo meu cabelo. Aproveitar que o Leonardo tá dormindo. Vou fazer uma escova, uma chapinha e vou colocar meu cabelo na touca. Então nem vou falar muito. Bora, simbora. Gente, vou desembaralhar aqui meu cabelo. Eu lavei esse cabelo ontem. E
deu hidratação nele, pra já ganhar tempo pra hoje amanhecer limpinho, é só escovar. Aí eu vou fazer isso agora, eu tava colocando o espelho aqui, dando uma limpada no espelho com álcool 70, que tá bem sujo. Tô olhando pra lá porque o espelho tá ali, tá? Aí eu vou escovar rapidinho, antes que ele não acorde nesse meio tempo. Depois eu vou lavar aqueles pratinhos ali que eu trouxe da consagração, que a gente tomou o café da manhã. E vou ver se eu edito o vídeo, que eu falei pra vocês antes da cliente chegar, né? Vamos ver se vai dar tempo de eu fazer. Pronto, gente. Ficou lindo. Escovinha de ano novo. Pronta com sucesso. Olha como ficou bonito. Bem do jeito que eu gosto. Bem lisinho. Maravilhoso. Agora eu vou colocar na touca. Que eu não vou suar meu cabelo. Né? Ficou ótimo do jeito que eu gosto. Ó. Olha.
Agora vai pra toca. E machado, quando for sair, eu tiro da toca. Quando chegar amanhã, se soar, aí eu dou uma chapinha assim, na hora que eu for pro culto, na igreja, eu dou uma ajeitadinha. Hoje eu vou sair com ele liso, assim, sem fazer cacho na ponta. É isso. Alguns momentos depois... Te brilhe pra Deus da glória, glória, filho do Senhor. Vai levante, brilhe pra Deus da glória, glória, filho do Senhor. Gostoso. Deixa eu dar pausa aqui. Deixa a mamãe dar pausa. É rápido, Leléu. Gente, já se passou um tempo depois que eu falei com vocês. Minha cliente já chegou aqui. Já escovei o cabelo dela. A gente passou até um tempo ali conversando. Ela já foi embora. Aí eu entrei aqui rapidinho, fiz um almocinho rapidamente pra mim, Leonardo. Vou virar pra mostrar a vocês. Nosso almoço do penúltimo dia do ano. Uma delícia, graças a Deus por isso. Aí coloquei aqui feijão e arroz. Fiz esse arroz agora, bem pouquinho, gente. Só pra gente comer hoje mesmo, porque se eu for preparar outra comida amanhã, não quero que fique sobra de comida de hoje. Feijão peguei com a minha irmã, peguei uma conchinha de feijão com ela, esquentei. Coloquei aqui pra Leozinho feijão e arroz. E pra mim também, feijão e arroz. Aí eu tenho farofa aqui, que eu vou comer farofa que eu fiz. Essa farofa maravilhosa, mostrei até pra vocês. Fiz uma saladinha só de alface, temperei com sal e limão, que eu amo. E fiz um omelete pra gente. Ó, que delícia. Aí ela vai tomar a aguinha dele e eu vou tomar refri, tá certo? É isso, vou colocar o omelete aqui pra ele, ele não gosta de alface. E a gente vai almoçar. Minha irmã veio aqui também nesse meio tempo. É, a gente tava conversando sobre o horário que a gente vai sair. Acho que a gente vai sair lá para 5 horas. Aí agora é quase 3 horas. Tô, a gente também tá almoçando agora. Como que eu trabalhei? Duas que o Leonardo acordou, não fez tanto tempo assim. Aí é isso. Aí tá lavando até uma loucinha ali também. Enfim, a gente vai almoçar, depois eu vou dar uma descansada. Vou botar vídeo no canal pra vocês, porque eu já editei o vídeo também. Né? E é isso, gente. Aí depois eu volto com vocês, Machado, quando a gente for sair. Tá certo? Vou botar alguma coisa aqui pra assistir enquanto a gente come. E é isso. Bênção de Deus. Gente, apareci aqui com vocês, pronta pra gente sair. A gente ia sair de 5 horas, agora já é 6h12, eu acabei dormindo, tirando o cochilo, tava muito cansada. Minha irmã veio aqui pronta me chamando e eu não ouvi. É, aí ela tá já me esperando, levantei, já tinha tomado banho com o Leonardo, aí só troquei de roupa. Ajeitei aqui meu cabelo, coloquei essa tiara, porque vocês sabem, né? Cheio de cabelo novinho nascendo, aí eu gosto sempre de colocar uma tiara quando vou sair agora no meu cabelo. Eu coloquei essa daqui, que ela é uma cor neutra, mostra mais brilhinho. Coloquei esse vestido aqui, que foi do culto de Ação e Graças de Leonardo. Como eu tirei pouca foto com ele, só tirei lá na igreja e nem tirei tanto assim. Aí eu vou com ele pra tirar as fotos com ele. Coloquei esse cinto branco que eu tô amando. E, gente, coloquei a sandália de ano novo. Eu vou botar o espelho ali pra mostrar vocês meu look, porque tá lindo. Coloquei a sandália de ano novo, já que com ela hoje. Vou usar amanhã só pra ir pra igreja, depois venho pra casa, ninguém vai ver. Então, já que eu vou pra um lugar que tá cheio de gente, eu vou logo arrumadinha pra fazer minhas fotos bonitas. E já fico logo alinhadinha. E olha aí, minha gente, como ficou legal. Vocês ignoram ali o ventilador ali. E Leozinho com o desenho dele ligado, porque só assim pra eu conseguir me arrumar. Coloquei o vestido, né? Esse azul é muito elegante, esse vestido. Coloquei a sandália. Olha como ficou bonita, gente. Se sujar, amanhã dou uma limpadinha. E calço lá de novo pra ir pra igreja. Olha só como é charmosinha essa sandália. Adorei, combinou com o cinto, né? Ó, é isso.
Aí tiarinha na cabeça. Ó, cabelinho assim. Ó como ficou legal o look. Ó, adorei. Agora eu vou mostrar o Leonardo pra vocês. Leonardo também vai com uma sandália de ano novo. Olha que coisa linda. Botei uma bermudinha nele, uma camisa social. E ele vai com esse sapato social que ele vai usar amanhã. Vou botar nele hoje também pra ele ficar bem bonitão. Né, meu amor? Eita, que gatão, que gatão. Vamos embora. Arrumei a bolsa dele aqui, vou levar essa bolsinha dele. E é isso. É isso, gente. Tá um gatão, meu bebê, mordendo o sapato dele. Eu vou colocar lá fora, porque minha irmã vai ajudar. Porque eu seguro ele, minha irmã coloca. Que é uma benção colocar sapato nesse bebê. É isso, bolsa pronta. Espero que minha irmã não tenha desistido. E euzinha pronta. Gente, esse cabelo, olha o brilho desse cabelo, gente. Adoro quando meu cabelo tá assim. Bem arrumadinho com esse brilho. Hoje eu vou com ele liso. Amanhã, quando eu for pro culto da virada do ano novo, eu vou com ele de cachos. Gostaram do meu look? Eu e o Leozinho vai combinando. Todo de azul, né, escuro, e o sapato branco. Bora, bebê! A gente saiu dali, minha gente. Então, estávamos tentando tirar uma foto, só que ficou muito boa assim não, viu? Porque o povo fica atrás, aí fica pegando as outras pessoas. Eu não gosto muito de foto assim não. Mas a gente conseguiu tirar. Eu tirei algumas de Leonardo de perto. Vou ver, cheguei em casa, qual ficou melhorzinha pra postar no Instagram dele. E tirei umas duas eu com ele, tirei umas duas da minha irmã. Ela tá aqui fazendo a selfie. E é isso, agora a gente tá na orla. Vamos andar um pouquinho, vamos lá pra frente. Leozinho tá perreando aqui. Tá perreando porque quer sair andando sozinho. Encheu o sapato de areia, já tá sem sapato. Vou ver seu sapato dele. Enchi minha sandália de areia. Olha a situação, meu pé chega a estar agoniado. Ó, cheio de areia. Tá fudendo o bagulho, ó. Tá fudendo, né?
No dia seguinte. Bom dia, meu amor. Já é o último dia do ano. Tu já acordou? Já tá fazendo o que aí, mamãe? Tu acordou faz tempo, tava assistindo aqui junto com a mamãe agarradinho, foi na cama, foi. Bom dia, Leléu. Bom dia, não morde o lençol não, Leléuzinho. Bom dia. Cadê a benção da mamãe? Benção, Leozinho. Cadê a benção? Isso, Jesus abençoe. Beijinho. Pancho. Cadê a benção da mamãe? Isso, benção. Jesus abençoe. Beijinho gostoso. Cadê a benção? Jesus abençoe. Cadê a benção? Jesus abençoa. Abençoa, Jesus, esses bebês. Vixe, ele quer muito a benção. Muito. Ele quer muito a bençinha. Bom dia, gente. Olha a cara da pessoa, meu Deus. Bom dia. Vou me recompor e vou vir falar com você. Tá onde, filho? É, meu amor. Já acordou primeiro que a mamãe foi. Cadê você, Leléu? Meu maior presente do ano inteiro tá aqui com a mamãe. Mamãe não quer presente mais nenhum. Olha o presente dela aqui, olha. É, que delícia de presente, mãe. Vixe, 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 que presente tão lindo. Vixe, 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 que presente maravilhoso. Ah, meu Deus do céu. Ah, Jesus, que coisa assim. Vixe, que presente lenguelo. Ah, meu Deus, ah, meu Deus. Cadê a bênção da mamãe? A bênção? Bênção? Jesus abençoe. Tá vendo, minha gente, que ele é um mocinho, sabe dar a bênção? Cadê a bênção? Jesus abençoe. Eita, que delicinha, ele sabe dar a bênção. Cadê a benção? A benção. Jesus abençoe. Dá um cheiro, mamãe, dá um cheirinho. Que ele estava dando um monte de cheirinho gostoso. Se acordou, ele me deu um cheiro, minha gente. Essa coisa linda. Dá cheirinho, mamãe. Dá cheirinho. Oi, gente. Bom dia, minha gente. Vim aqui finalizar esse vídeo ontem. Foi bem bom lá. A gente ficou mais ou menos uma hora e meia, a gente não demorou muito não. Quando a gente chegou já não tava tendo mais apresentação para as crianças, a gente chegou era umas 7h20. Não tava tendo, tava tendo outros tipos de show. Aí a gente tirou algumas fotos, andamos um pouquinho na orla, ficamos, sentamos um pouquinho, conversamos um pouquinho, depois a gente veio embora, eu e minha irmã. Aí quando a gente chegou, a gente foi aqui na frente, comprou um churrasco, eu vim aqui em casa, fiz um vinagretezinho, peguei a farofa, botou o refrigerante ali, a gente comeu, comemos um bolo, depois ela foi pra casa. Aí eu fiquei tão cansada, a gente foi dormir, Maléuzinho, a gente foi dormir, era por volta de 11h30 pra meia-noite. Tava bastante cansada, aí acordei hoje 7h30, já com ele me dando beijinho, me dando cheirinho. Aí a gente levantou, acabei de dar um banho nele, ele tá lá na sala, deitadinho assistindo um pouquinho de desenho. Eu já fui lá atrás, já lavei a roupa que ele saiu ontem, já lavei a minha roupa que eu saí ontem. E lavei meu vestido que a gente vai usar hoje, né? Que hoje é dia 31, último dia do ano, né? Hoje é a virada do ano novo. Aí já lavei meu vestido que eu não tinha lavado ainda. A machada de passar e a arrumadinha pra igreja. A roupa do Leonardo já tá pronta, já tá passada, já tá limpa, já tá no guarda-roupa dele. E é isso, gente. Eu vim finalizar esse vídeo. Soltei meu cabelo aqui da touca. Só pra finalizar esse vídeo com vocês, junto terminar ele de touca, né? E é isso. O próximo vídeo que vocês vão ver aqui no canal vai ser como foi o nosso ano novo.
Não tô pretendendo fazer muita coisa, nada demais, vou fazer nada demais. Hoje eu acordei muito fadada, muito cansada. Vou ficar em casa, descansando com meu filho. Tô pensando em cozinhar algumas coisas. Se eu for cozinhar alguma coisa, eu gravo no vídeo de novo pra vocês. Mas ainda nem tenho certeza se eu vou, porque eu recebi um convite pra ir pra um lugar e eu tô pensando se eu cozinho ou se eu vou pra esse lugar comer um churrasquinho. Mas é isso, gente. Deixa like aqui nesse vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Um feliz ano novo pra vocês. Né, filho? Vem dar feliz ano novo? Vem. Dá feliz ano novo, tá? Dá feliz ano novo pras suas titias. Feliz ano novo, titias! Gente, feliz ano novo. Que Deus abençoe você, a sua família, poderosamente. Muito obrigada por ter passado todo o ano, né, comigo aqui, com o Leonardo, acompanhando nossa rotina, nossa vida simples. Eu agradeço a vocês de todo o meu coração. Que Cristo Jesus abençoe abundantemente a sua vida, o seu lar e a sua casa. E que o ano que se inicia seja um ano de prosperidade, de bênção e de vitória para cada um de nós. E que vocês continuem sempre aqui comigo e com o Leozinho mais um ano, em nome de Jesus. Amém? Feliz ano novo, um beijo, tchau, até o próximo vídeo.